No vídeo anterior, eu mostrei para você que você não precisa mais depender do Windows e apresentei várias alternativas incríveis de sistema Linux. Então, como prometido, hoje eu vou focar em uma dessas opções que mais se destacou, o Zorin OS. Eu vou te mostrar as principais funcionalidades do Zorin OS e, claro, como instalar esse sistema ao lado do Windows em dual boot para que você possa ter funcionalidades dos dois sistemas operacionais no mesmo PC e aproveitar o melhor dos dois mundos. Aí fica tranquilo que não vai ser nada complicado. Com esse passo a passo, você vai conseguir instalar o Zorin OS tranquilamente. Então fica comigo até o final, porque a experiência pode realmente te surpreender. Fala galera, eu sou Hércules Santiago e aqui no canal eu sempre busco trazer as melhores dicas para você otimizar e melhorar sua experiência com a tecnologia. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E para quem já acompanha o canal, muito obrigado por mais uma vez estar aqui comigo. E claro, se gostar do conteúdo, papoca o dedo no like para fortalecer e se inscreva no canal, combinado? Há um tempo atrás eu usei o Linux Mint como meu sistema operacional principal, mas isso foi bem antes até de criar o canal. O Mint sempre foi confiável, eficiente e oferecia uma ótima experiência de uso, mas como já fazia um bom tempo que eu não usava ele, quis testar algumas versões diferentes do Linux para ver a evolução que essas distros tiveram ao longo desses últimos anos e, claro, ver se havia alguma opção que pudesse me agregar algo a mais do que o próprio Linux Mint. Mas claro, eu não estou dizendo que o Mint é ruim, longe disso. Ele continua sendo sim um excelente sistema operacional, ideal para muitos usuários. Mas eu queria algo que realmente fosse ainda mais amigável, com uma interface mais moderna e intuitiva, principalmente para o pessoal que está migrando diretamente do Windows. Foi aí que, ao experimentar o Zorin OS, eu me apaixonei logo de cara. A interface dele é incrivelmente familiar para quem está acostumado com o Windows, mas ao mesmo tempo traz a leveza e a segurança do Linux. Realmente me surpreendeu bastante. O Zorin OS é uma distribuição Linux baseada no Ubuntu, voltada principalmente para quem está migrando do Windows ou do macOS. Ele se destaca pela interface intuitiva e pela facilidade de uso, especialmente para quem não tem muita experiência com Linux. O Zorin OS tem várias versões gratuitas. O Zorin OS Core, que é a versão que nós vamos instalar nesse vídeo. O Zorin OS Education, uma versão Lite e uma versão paga, o Zorin OS Pro, que tem algumas outras funções a mais de personalização para deixar mais parecido com o macOS. Pelo que eu entendi, essa versão Pro é basicamente para quem quer ajudar a financiar o desenvolvimento do sistema. Então, você pode usar tranquilamente a versão Core, que já é mais do que suficiente. O primeiro ponto que chama a atenção do Zorin OS, sem dúvida, é a interface gráfica. O sistema permite que você personalize totalmente o layout para que ele se pareça com o Windows, o macOS ou mesmo com um ambiente Linux tradicional. E isso facilita muito a adaptação de novos usuários que estão vindo de outros sistemas operacionais. Outro ponto bem forte é o desempenho. Mesmo em máquinas mais antigas, o Zorin OS roda de forma suave e eficiente. A versão Lite, por exemplo, é otimizada para PCs com especificações mais modestas, garantindo assim uma experiência de uso mais agradável sem sacrificar a velocidade do sistema. Sendo baseado no Ubuntu, o Zorin OS também herda a segurança e a estabilidade do sistema. Ele recebe atualizações regulares de segurança, o que ajuda a manter o sistema protegido contra ameaças. Além disso, como é um sistema de código aberto, a própria comunidade de desenvolvedores está sempre atenta às possíveis vulnerabilidades. E sobre a facilidade de uso, o Zorin OS foi projetado para ser fácil de usar desde a instalação até o uso diário. Ele já vem com uma seleção de softwares pré-instalados que cobrem as necessidades básicas, como navegação na internet, edição de documento e reprodução de mídia. E se você precisar de mais programas, a loja de aplicativo facilita muito a instalação. É só pesquisar o nome do programa que você quer e clicar em instalar. Simples assim, você não precisa ficar usando aquele monte de código para instalar um simples programa. Isso inclusive é uma realidade para boa parte das distribuições Linux. Você não precisa mais estar usando o terminal para tudo. Boa parte das tarefas você já consegue fazer pela própria área gráfica mesmo. Então, para quem está acostumado com o Windows,
vai facilitar bastante. Então bora lá que eu vou te mostrar o passo a passo de como instalar o Zorin OS ao lado do seu Windows para você começar a entrar no mundo Linux sem qualquer problema. Esse procedimento não vai apagar o seu Windows ou seus arquivos, mas por segurança, faça um backup de todos os seus arquivos importantes no Windows. Segurança sempre em primeiro lugar. Vamos seguindo, a primeira coisa que nós vamos fazer é baixar a ISO do Zorin OS diretamente do site oficial. O link para o site eu vou deixar aí na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Dentro do site nós descemos aqui até a versão que nós queremos baixar, que no caso é o Zorin OS na versão Core. É só clicar aqui em Download, é só clicar aqui ó, em Skip to Download. E pronto, ele já deu início aqui ao download da imagem ISO do Zorin OS na versão Core de 64 bits. Para fazer essa instalação, nós vamos precisar também de um pendrive com pelo menos 8 GB para criar o pendrive bootável. E para criar o pendrive bootável, nós vamos usar o Ventoy, porque ele facilita muito todo o processo. Inclusive, se você já criou o seu antes usando o Ventoy, é só copiar a imagem ISO para dentro do pendrive e pronto, não é necessário criar novamente. Para quem ainda não criou, eu vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixado para você fazer o download do Ventoy. Depois de baixar, vai ter esse arquivo aqui compactado, então vamos descompactar aqui o arquivo, vamos abrir a pasta do Ventoy e aqui está o aplicativo. Aqui nós vamos fazer o seguinte: plugue o pendrive no seu computador e nós vamos executar o Ventoy 2 Disk. Então, dois cliques nele para executar, clica aqui em sim e aqui no Ventoy você vai simplesmente selecionar o seu pendrive. Lembrando que esse procedimento aqui vai apagar todo e qualquer arquivo que tenha dentro do pendrive, então é muito importante que você não tenha arquivos importantes nele. Vamos lá, selecionei aqui o meu pendrive, é só clicar aqui em install, clicamos em sim, sim novamente, ele já inicia o processo da criação do nosso pendrive bootável. Esse processo aqui geralmente é bem rápido. Pendrive criado com sucesso, é só clicar aqui em OK. Vamos fechar o Ventoy e agora nós precisamos apenas pegar a imagem ISO que nós acabamos de baixar, que no meu caso eu já tinha feito o download antes, então é essa imagem ISO aqui, ou simplesmente dar um Ctrl C para copiar e colar essa imagem ISO aqui dentro do meu pendrive. Inclusive, se você quiser adicionar outros sistemas operacionais ao Ventoy, é só fazer o download da imagem ISO do sistema operacional e colocar aqui dentro. Não é necessário criar um novo pendrive bootável. Pronto, copiei a imagem ISO aqui para dentro do pendrive e o nosso pendrive bootável está pronto para o uso. Agora o que você vai fazer é simplesmente pegar esse pendrive bootável e plugar no PC que você quer fazer a instalação. No meu caso, eu vou fazer a instalação nesse mesmo PC, que ele já está plugado. Então vamos reiniciar aqui a máquina e nós vamos acessar a BIOS do computador para colocar para o pendrive ser o primeiro a ser iniciado. No caso dessa máquina aqui, para entrar na BIOS, nós precisamos apenas reiniciar e pressionar a tecla Delete até entrar na BIOS. Mas lembrando que isso pode variar bastante aí dependendo da sua máquina, principalmente aí do modelo e do fabricante. Aqui no canal eu já tenho um vídeo completo mostrando várias formas de acessar a BIOS do computador, então eu recomendo muito que você veja caso você tenha alguma dúvida. Link para esse vídeo eu vou deixar aqui no card e também no primeiro comentário fixado. Vamos reiniciar minha máquina aqui. Enquanto ele vai reiniciando, vamos pressionando a tecla Delete e pronto, estamos aqui na BIOS. Vamos vir aqui até a seção Boot e agora nós vamos apenas vir aqui na opção Boot Option 1, vamos dar um Enter, vou selecionar o meu pendrive, o UEFI SanDisk, Enter, perceba que agora ela é a primeira opção, o UEFI SanDisk, e agora simplesmente é só pressionar a tecla F10 para salvar essas configurações, Enter e pronto, aqui ele já vai entrar diretamente para a tela do Ventoy. Então, como aqui nós só temos uma imagem ISO, nós vamos apenas dar um Enter para selecionar o Zorin OS, Enter novamente, chegamos nessa tela aqui. Aqui nós vamos ter algumas opções. Essa primeira opção aqui é a instalação normal e também a instalação juntamente com o drive NVIDIA. Então, se você tem um PC que tem placa de vídeo NVIDIA, como é o meu caso, eu recomendo bastante que você instale utilizando essa opção. Se você não tem um NVIDIA, vai aqui na primeira opção aqui, que as opções seguintes aqui vão ser exatamente iguais. Isso aqui é somente para ele já iniciar com o drive já
totalmente configurado para nossa visualização. Então, no meu caso, vou selecionar essa terceira opção para ele instalar junto com o drive NVIDIA. É só dar um Enter, aguarda ele carregar, vai aparecer esse monte de mensagens aí na tela, mas pode ficar tranquilo porque é assim mesmo. E o Zorin OS vai começar a carregar aqui a interface gráfica para a gente seguir o processo da instalação. Chegando nessa tela, nós vamos descer aqui até aqui embaixo, vamos escolher português do Brasil, e eu recomendo que você, antes mesmo de seguir para a instalação, primeiro faça o teste do Zorin OS clicando aqui ó, em experimentar o Zorin OS. Clica nele e você vai ter o Zorin OS rodando diretamente do seu pendrive. Então aqui você pode verificar toda a interface gráfica, verificar os programas que já vêm instalados nele. Você pode realmente fuçar totalmente aqui o sistema. Gostou? Quer instalar o Zorin OS ao lado do seu Windows? Então bora seguindo. Vamos vir aqui nessa opção, instalar o Zorin OS. Vamos abrir ela. Nessa tela verifica aqui português do Brasil. Clica em continuar. Aqui em layout de teclado, vamos selecionar português Brasil. E também você vai selecionar o layout do seu teclado. No meu caso, ele também aqui está configurado para o português Brasil. É um teclado já no padrão BR. Mas caso você não saiba qual é o modelo do seu teclado, você pode vir aqui em detectar layout do teclado e vai digitando as teclas que ele for pedindo e ele vai identificar automaticamente. Vamos seguindo. Já selecionei aqui português Brasil. Vamos clicar em continuar. Nessa tela, mantenha marcadas essas duas opções, baixar as atualizações enquanto instala o Zorin OS e também instalar programas de terceiros para placa de vídeo, dispositivos Wi-Fi e outros formatos de mídia. Clicamos em continuar. Nessa tela, pode clicar aqui em sim. E para simplificar ainda mais a instalação, o Zorin OS já identifica aqui automaticamente que nós temos o Windows instalado nessa máquina. Então, ele já nos dá a opção de instalar o Zorin OS ao lado do Windows. Nem é necessário a gente fazer aquele monte de configurações aqui, criar particionamento, não é necessário. Ele já faz tudo automaticamente e fica bem top, porque inclusive eu já fiz esse teste. Pode manter marcado aqui a primeira opção sem problema algum. Clica em continuar. Aqui você vai ter exatamente aqui como é que vai ficar no seu HD, no seu SSD, por exemplo. Como no meu caso, ele vai usar aqui 40 GB lá daquele particionamento onde eu utilizei para salvar os arquivos do Windows. Então ele vai particionar aqui separando apenas 44 GB para o Zorin OS e deixando o restante aqui lá para os meus arquivos. Estando tudo ok, é só clicar em instalar agora, clica em continuar, aqui ele nos dá mais um aviso e é só clicar em continuar novamente. Vamos selecionar a nossa localização, vou manter Bahia aqui mesmo, não precisa você colocar a sua cidade certinho, não é necessário. Clique em continuar. Nessa tela é só preencher todas as informações. Vamos lá, meu nome, automaticamente ele já cria aqui também o nome do computador, se você quiser alterar, você altera, no meu caso eu vou manter aqui como padrão. Vamos escolher o nome de usuário, opa, deve ser como minúsculo mesmo. É obrigatório colocar uma senha, porque em alguns processos de instalação de programas, por exemplo, ele pede que você coloque essa senha somente por questões de segurança. Então eu vou colocar uma senha numérica aqui, bem simples e fácil, somente para eu lembrar. Vamos confirmar. Se você quiser iniciar a sessão automaticamente, ou seja, que ele não peça a senha ao acessar o computador, quando você liga o PC na primeira vez, você marca essa opção aqui, ó. Ou simplesmente deixa aqui como padrão, solicitar minha senha ao entrar. No meu caso, vou manter aqui, iniciar a sessão automaticamente, assim ele já entra diretamente no sistema. Não vou colocar senha de bloqueio por enquanto. Clicamos em continuar e agora é só aguardar que o próprio Zorin OS vai fazer todo o processo da instalação. A partir daqui nós não precisamos fazer absolutamente nada, a não ser aguardar até a finalização da instalação. Instalação concluída, agora nós vamos simplesmente clicar aqui em reiniciar agora. Você já pode remover o pendrive do computador e após reiniciar o computador você vai ter acesso a esse menu aqui que você pode escolher entre iniciar diretamente pelo Zorin OS ou pelo Windows. Então vamos escolher aqui o Zorin OS, só dá um Enter e ele já começa a carregar aqui no nosso computador. E essa é a tela de boas-vindas do Zorin OS. Então aqui eu recomendo fortemente que você clique aqui em iniciar tour, que ele vai mostrar aqui um tutorial de boa parte das funcionalidades do sistema e isso, claro, vai ajudar bastante na sua adaptação.
Então logo aqui ele já mostra a questão do menu iniciar, que é extremamente parecido com o Windows. Clicando aqui em próximo, vamos ter a seção de visual, a aparência geral do sistema. Então vamos clicar aqui para executar o aplicativo de personalização do sistema. E aqui nós vamos ter acesso a várias configurações. Primeiramente o layout, você pode escolher aqui essa padrão ou os ícones aparecendo aqui o nome completo do programa. Tem esse outro modelo aqui também mais centralizado. No meu caso eu vou manter essa daqui mesmo, inclusive é a que eu recomendo que você mantenha. Temos aqui temas, você pode escolher a cor do sistema e também o fundo, entre o fundo branco, meio a meio ou 100% dark, né, com fundo totalmente na cor escura. Como no meu caso, eu vou manter essa opção aqui porque eu sempre dou preferência a sistemas operacionais escuros. Vamos vir aqui em efeitos, dá para você habilitar algumas coisas bem interessantes aqui, como o modo gelatina. Olha só o que acontece, o sistema fica bem parecido inclusive com o macOS. Não é no macOS que tem essa animação? Temos aqui também cubo na área de trabalho, olha só o que, é que ele faz. Pressionando aqui a tecla Windows no teclado, temos acesso a essa área de trabalho aqui totalmente em 3D. Você pode mudar para outra área de trabalho e já seguir aqui com outros aplicativos abertos. Vamos voltar lá para a tela inicial. Vamos aqui em interface. Você pode personalizar aqui também da forma que você quiser. Aqui você vai escolher entre ter ou não ícones na área de trabalho. Tem também o tamanho dos ícones e também ícones para pasta pessoal, lixeira, volumes montados, que no caso é pendrive, HD externo, essas coisas. No meu caso, vou manter sim todas essas aqui marcadas. Fontes, teremos aqui as fontes gerais do sistema, incluindo o tamanho dela. Então dá para personalizar bastante o sistema de forma simples e fácil. Avançando um pouco mais, você pode conectar a sua conta do Gmail aqui, por exemplo, porque ela já fica totalmente vinculada aqui ao sistema. No meu caso, não vou conectar nenhuma conta por enquanto, mas se você quiser conectar a sua conta do Gmail, é só clicar aqui em Google, ele vai carregar aqui essa tela e é só preencher, colocar suas informações e pronto. Avançando um pouco mais, temos a opção de conectar o nosso computador ao nosso celular, onde vai ficar tudo vinculado a ele, e isso facilita bastante na hora de transferir arquivos tanto do computador para o celular ou do celular para o computador. Avançando um pouco mais, temos a loja de aplicativos. Vamos executar o software aqui só para vocês verem um pouco mais do funcionamento da loja. Então aqui o que é que eu recomendo, você já instale aqui os programas que você mais utiliza. No meu caso é o Google Chrome, tá aqui Google Chrome, e para instalar, como eu disse no início do vídeo, é só clicar aqui em instalar, ele já segue o processo da instalação. É basicamente isso, o tutorial inicial do Zorin OS. Então avançando um pouco mais, após instalar o Zorin OS, você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui na barrinha no menu iniciar e vai pesquisar por atualizador de programas. Abre ele para verificar se há alguma atualização disponível para o Zorin OS. No meu caso foi identificada aqui uma atualização, então é só clicar em instalar agora e ele já segue o processo da instalação automaticamente. Ele vai puxar todas as atualizações dos programas aqui já presentes no sistema e já vai atualizar todos eles de um por um. Vamos vir aqui no menu iniciar e vamos dar uma olhada aqui nos recursos do sistema. Olha só, aqui em acessórios nós vamos ter a pasta de arquivos, editor de texto, meteorologia, relógios, ferramentas de escritório como o LibreOffice, ele já vem aqui instalado no sistema. Internet, ele já vem com o Firefox instalado, mas nós estamos instalando aí o Google Chrome também, multimídia e por aí vai. Realmente é um sistema já completo aí para você instalar na sua máquina e já seguir usando, sem precisar fazer várias configurações, como é o caso do Windows. Olhando um pouco mais o sistema, temos aqui a aba dos ícones, aqui próximo ao relógio, e temos algumas coisas bem interessantes, como aqui a informação da internet. No meu caso, estou utilizando internet cabeada. Tem aqui o padrão de energia do computador, luz noturna. Tem também para você alterar entre o modo escuro e o claro de forma bem rápida com um único clique. Tem a captura de tela logo aqui também, esse atalho, bloquear o computador, desligar. Aqui temos as notificações, calendário e tantos outros recursos que, se for para falar todos os recursos aqui desse sistema, nós vamos passar 2-3 horas aqui e não vamos conseguir falar tudo. Agora eu quero saber de você, o que você achou do Zorin OS?
Você já usou ou vai começar a usar depois desse vídeo? Deixa aqui sua opinião nos comentários, que eu quero muito saber sua experiência. E se você quiser apoiar ainda mais o canal, considere se tornar um membro. Assim você tem acesso aos benefícios exclusivos, como conteúdo antecipado, vídeos sem anúncio e prioridade nas respostas dos comentários e vários outros benefícios. É só clicar no botão Seja Membro aqui embaixo. E claro, se gostou do conteúdo, não esqueça de papocar o dedo no like para fortalecer e se inscreva no canal com o sininho ativado para você não perder o próximo vídeo, valeu? Agora clica nesse vídeo aqui que eu mostro os perigos de usar um Windows modificado ou nesse outro aqui que eu mostro como fazer uma limpeza completa no Windows para deixar o PC mais rápido. Clica em algum deles e eu te vejo lá. Até mais!